Telesc promove um mutirão para renegociar dívidas de clientes com contas de energia atrasadas. Pois é, a repórter Mayara Medina, então, traz agora todos os detalhes ao vivo para a gente. Mayara, como é que vai funcionar essa renegociação? Tem muita gente que deve estar ansioso para saber, né? Com certeza, Sabrina. E esse pessoal que está ansioso vai gostar de saber primeiro o seguinte. Esse acerto vai poder ser feito sem juros e sem multas. Olha que bacana, já é um bom começo, né? Então, o cliente que topar fazer esse acordo vai receber um boleto para pagar com 15%, é como se fosse uma entrada, né? Com 15% do valor que está devendo. Aí, o resto desse valor, já que não vai ser o valor todo, vai ser 15% de entrada, vai poder ser parcelado em até 11 vezes, gente. E aí, esses valores vêm junto aí na conta de todo mês, não vai precisar ir a lugar nenhum, não tem burocracia nenhuma, vai vir ali embutido já na conta normal. Então, esse acerto está previsto aí dentro da 12ª Semana Nacional de Reconciliação, que é promovida, que é realizada pelo Tribunal de Justiça. E aí, isso vale para as faturas aí dos consumidores com contas em atraso e também para quem já moveu uma ação judicial ou administrativa por falta, então, do pagamento da conta de luz. Tá valendo para todo mundo. E no ano passado, gente, é importante a gente falar que para fazer esse acordo, para ir lá quitar isso, para conseguir esse boleto da entrada, basta levar o seu CPF e comprovar que você é o titular da conta. Então, como eu falava, no ano passado, 441 acordos como esses foram feitos também, com essas vantagens todas, né? Foram feitos, o que representou 2 milhões de reais aí do pessoal que estava em atraso, que conseguiu quitar a sua dívida. Nesse ano, a expectativa da Celesc, então, é negociar o dobro.